Ai, oh mano, este filho da puta só manda aéreos, mano. Este zaneado. Já sei o que é que me manda, mano. Please. My God. The war goes on. Oh mano, foda-se. Acho que aquela Tracer mata, 76, filho. Tenho mesmo que me treinar muito de Fara. Nunca tenho sorte nenhuma com onde jogo com ele. Fara não é sorte, é filho. Hã? Para não é sorte, é filho. Pô? E fugiu! Puta, estava fodido, caralho. Mano, aquele Zaniata não falha, tiros? O melhor Zaniata do mundo, mano. O Zaniata já está a jogar para caralho. Meu? Eu já reparei. Vai no caralho, é que tem que ir por aralho. Oi. Oh, let's break it. Damn. Get the payload moving. We can do this. Rocket barrage incoming. I'm on the payload. They're moving. Oh, filho, destruí traps de toda a gente, mano, mas não matei ninguém, mano. Fui apanhado por um Junkrat que me matou com splash damage, mano. This payload delivered already. E aí, filho! Mete a cabeça de fora e logo a gente. Eles estão todos agrupados atrás. Mano! Ah, ok. Oh, eu estou amaldiçoado a tocar nas traps de toda a gente. Aquela. Ai, o Reinhardt feriu a sua. Olha aqui o Reinhardt. Está a sor. Onde é que vem o outro? Tchau, Rui. Ah, mano, nunca tenho esta sorte, filho. Que madeira seria jogar bem de fora. Break it!
mano. Vês? Quando és outras faras, mano, nunca acontece-lhes nada, mano. São as verdadeiras, filho. Mano, não acontece nada, filho, porque tu não jogas de fara, mano. Começas a jogar, acontece tudo, mano. Eu tenho sniper, tenho DNA, tenho tudo, mano. É sempre assim, mano. É mesmo triste, filho. É que eu uso o ulti, mano. Foda-se, já estão a olhar para mim todos. Com todos os olhos na cara. Foda-se, fechou-se este portão de merda. Olha, olha. Acho que nunca tive uma playoff da game com Fara. Mas também têm todos uma mira do caralho. Aquele 76 e aquele Zaniata, filho. Foda-se. Também porque é que o gajo veio com isso, filho? Dava mais jeito se tivesse de merda. E ó filho, levo eu com o coice. Oh! E ó filho, estou só com uma medalha de ouro, mano. Com damage dano. Eu estou literalmente 2-8, filho. Quero aprender a jogar com esta merda. Para é dos meus preferidos e nunca lhe pego. É claro que ele vou logo estar ser curado por uma Horde e pela Mercy, mano. E ainda tenho zaneado. E tenho o self-heal. Oh. Está aqui um 76, mano. Aqui mesmo à porta, filho. Olha eu a morrer para o pneu, olha eu, tumba. Estava tipo no céu, mano. Começa a cair e o pneu vem mesmo para mim, mano. Oh, no momento em que eu caio. Oh mano, foda-se, como é que ele me vê ali, mano? Oh! Me enviei em tudo os bois, eles já me roubaram o damage. Tinha que meter nojo. E os expus para trás, que assim que eu sei, até continuarem para a payload. Oh! I've got you in my sights. Sweet. You play of the game. Olha, Tinks? Não dá, filho, não dá, mano. Oh, logo puxa, mano, eu deito logo. Não dá, mano, cara. Eu nunca vou ter playoff da game com o Fara. Literalmente, é um dos últimos mais OPs do jogo, mano. Literalmente, toda a gente quase faz playoff da game com o Fara, mano. Mano,
Olha, tenta aí. O 5-12. Essa é a primeira vez que estou a jogar. Não. Ai, mano, não consegui chegar aqui. É um pouco culpa foi minha ter saído isto. Ai, mano, eu não me enterei que estava tão perto do timer já, do fim. Ai, oh, filho, este paneleiro é que vai ter play of the game, mano. Eu acredito. Olha o gajo do Godem. É o Pins, daí tá ruim. Toma, não, ofereço-te. Ponto mágico.